fazer o modelo de hoje, eu vou usar esse tricoline lindo que chegou lá da Fox Textile. Vou deixar o link deles aqui abaixo, é uma loja que tem lá no Brás, em São Paulo, se você quiser visitar. São tecidos maravilhosos, gente. Tem um vídeo aqui no canal mostrando todos que chegaram. E são todos 100% algodão. Escolhi essa estampa fofucha aqui de melancia pra gente fazer um modelinho pra Maria, de criança. Então, vai ser muito simples, não vou fazer modelagem. Geralmente, quando eu trabalho com um modelo infantil, assim, de bebezinho até 2 anos, eu peço sempre uma peça de roupa pra mãe, porque fica mais fácil, é uma medida mais padronizada, não precisa tirar a medida do corpo da criança. Então, por exemplo, eu tenho aqui um shortinho. Vou colocar uma perninha dentro da outra dessa forma aqui, porque a gente consegue ver melhor o gancho. Tá sujinho? Ai, Jesus. Aqui embaixo eu tenho o meu gancho de trás, tá vendo? Olha, geralmente não tem costura aqui na lateral, então fica fácil a gente trabalhar. Aqui eu tenho o detalhe da lateral do meu tecido, então eu sei que aqui é a minha largura. Vou dobrar assim. Se você quiser elasticidade na sua peça, aí você vai dobrar no viés, tá? Você vai pegar a pontinha e vai dobrar como se fosse uma fralda de bebê. Aqui vai passar a ser a parte reta do seu tecido, que aí ele estica, tá vendo? Então eu vou dobrar aqui o suficiente pra cortar minha peça inteirinha. Vou pegar a peça que eu tô tirando de base, a gente vai cortar direto no tecido. Então eu tenho que primeiro calcular se eu vou conseguir riscar aqui e depois riscar pra lá. Então agora a gente só vai mesmo fazer essa rotação aqui, tomando cuidado com essa margem aqui de cima. Vou deixar aqui, olha, 2 dedinhos pra gente colocar o elástico e vou riscar. Vou deixar uma folguinha de 1 centímetro pra manter o tamanho da peça. E 2 centímetros para baixo, porque tem a virada da bainha, mas no meu caso eu vou colocar elástico. Eu vou deixar 1. Se você for virar a bainha, deixa 2. Eu vou virar até aqui o final e vou virar aqui, olha. Vou abrir a minha pecinha com muito cuidado para não sair daqui o meio da posição. Agora eu abro aqui porque agora é o ganchinho da frente. A cinturinha vai dar uma queda, tá? Vai vir mais alta aqui e vai descer. Prontinho. Aqui eu tenho meu gancho da frente. Aqui eu vou virar elástico, aqui também vou. Então aqui a gente já pode cortar. Tenho aqui então meu shortinho cortado. Vou voltar aqui pro meu tecido. Vou dobrar e agora eu vou cortar a parte de cima. Aqui eu tenho uma blusinha que tá num tamanho bem legal pra ela. Eu vou dobrar o meio. A gente vai trabalhar metade da frente e metade das costas. O que eu vou fazer aqui é uma batinha muito simples. Aqui é malha, então é uma camiseta que não tem nenhuma abertura, mas como aqui é tecido plano, eu vou deixar a abertura em algum lugar aqui que eu ainda não sei. Tô criando na hora, não sei, não fiz planejamento nenhum pra essa peça. Então a gente vai vir aqui, deixando folga de costura. Essa blusinha, ela vai até abaixo do cós do short, então eu vou deixar ela um pouquinho mais curtinha. Pronto, aqui eu tenho a parte da frente, vou fazer a parte da frente aqui. Só que aqui eu vou riscar bem a mão livre um decote quadradinho, ó. Vou dobrar de novo para cortar a peça de trás, nesse mesmo tamanho, sendo que agora eu vou dar uma distância aqui do centro de 2 dedinhos para fazer o transpasse, porque a parte de trás vai ser aberta. Olha, errei aqui no corte. Aqui o meu decote de trás tem que ser mais alto. Aí aqui onde é a minha peça de trás eu vou abrir no centro, ok? Eu já sei que em 2 centímetros aqui é o transpasse. Vou cortar uma tira bem grande aqui do próprio tecido na largura pra gente fazer acabamento de viés. No decote, pra manga, no acabamento da cava, eu vou colocar essa fitinha aqui de lese. Então aqui eu só vou cortar mesmo a tira do tecido. Se eu ver que ficou curta, eu coloco um babadinho na barra depois. Prontinho. Vou começar aqui a montagem. Primeira coisa que eu vou fazer é ser chulear o centro das costas pra gente poder virar o transpasse. Depois, vamos colocar direito com direito. Fechar os ombros e as laterais. Aqui no short, a gente vai fechar primeiro os 2 ganchos. Pronto, a minha peça tá aqui, já toda fechadinha. Aqui no centro-costa fiz o acabamento no overlock. Vou virar 2 centímetros para poder fazer o transpasse, ó. E vou fazer uma costura dos 2 lados. Uma costurinha reta. Aqui embaixo, eu vou costurar essa fitinha aqui, de lese, pra dar acabamento na barrinha. Meu short tá fechado os 2 ganchos. Agora eu vou abrir, casando gancho com gancho. Minha lateral não tem costura. Vou abrir aqui e passar uma costura na minha entrepernas e chulear a barra do short. Tô dobrando aqui a base do abotoamento pra poder costurar, ó. Também vou virar aqui a pontinha do acabamento.
Quando eu virar aqui, ó, a barrinha da minha blusinha, eu já vou ter o acabamento aqui atrás. Eu nem preciso fazer uma costura aqui, porque quando eu pregar os botões e abrir as casas, ele vai ficar viradinho. A minha blusinha já tá praticamente pronta. Aqui, ó, bem na quininha do quadrado, eu vou dar um pique, senão eu não vou conseguir virar a minha tira. Aqui eu não tô fazendo debrum, eu tô fazendo viés. Por isso que eu coloquei o direito na parte de baixo. Agora eu vou puxar, vou virar a pontinha e vou virar por cima da costura de montagem e vou costurar. Quando a gente dá o pique e corta a quina do decote quadrado para poder passar o viés, ele abre e perde um pouco a definição. Então olha como é que fica meio esgaçado. A gente corrigir isso aqui, a gente vai dobrar direito com direito e vai passar uma costura assim, ó, na diagonal, formando uma pencezinha nas quatro quinas do quadrado. Que aí o decote volta a ser quadrado, tá vendo? Aqui na barra eu vou pegar um elástico, vou tirar bem pouquinho, vou tirar dois dedinhos aqui para não ficar muito apertado, só para dar o franzidinho mesmo. E vou costurar no avesso, dois dedinhos para dentro aqui. Aqui então ficou o short, a barrinha dele, não pode ficar um elástico muito apertado que incomoda a criança. Já aqui no cós eu vou colocar um elástico mais grosso. Poderia até cortar o meio, mas eu vou colocar grossinho assim mesmo. E eu vou costurar em todo o redor, direto no overlock. Vou tirar aqui três dedinhos para poder eu conseguir esticar e dar a tensão necessária. Vou dobrar o meio. Vou fazer a marcação aqui no meio para me orientar melhor. E vou costurar aqui. Vou cortar essa tirinha aqui ao meio e vou costurar direto no overlock em todo o contorno da cava para poder ficar com o mesmo acabamento. Para finalizar o nosso modelo de hoje, eu só vou agora virar o elástico e rebater essa costura.